Ô, James, eu quero uma salada de frutas. Olha que habilidade. Olha que habilidade. Pastor Júnior, eu posso trabalhar que eu já te ensinei, cara? Pastor Júnior, esse é um castelo de areia aqui. You can fuck this burger. Only a burger team you can stick your dick in this burger. Your balls will explode, guaranteed. You can come inside, outside, and all over the new Burger King burger. This burger will make your skin soft and your asshole tight. Our best Cincinnati burger is going to be the size of basketball. 1, 2, 3. I like it cause Rapaziada, vou pegar água. Vou pegar água. Não dá ready. Esse empada desistiu, cara. Ai, todo mundo maior. Pela
puta, Raul, porra! Não tá batendo, você tá batendo em mim, pô! Vai se fuder! Não joga essa porra! Avisado! Filha da puta! Vão se fuder! Porra! Eu batei e Raul tomou ele! Pá! Filha da... Pá! Controle do caos! Cala a boca, vai tomar no cu, porra! Ah!
gosto de dar o anel. Oh, my God.